pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu tô aqui internada já. Jefferson, né? Gente, aqui que eu vou ficar. Porque aqui. Isso aqui eu acho que é pra pôr as coisinhas, né? Roupa, coisas da bebê. Aqui que fica a neném. Vai ficar a neném. Olha. O Jefferson pode deitar aqui. O banheiro é assim, ó. Deixa eu ligar aqui a luz. Opa. É que o banheiro é muito pequeno. Olha, o banheiro é assim. Eu tô com um negócio aqui no braço. Eu não posso nem ficar fechando o braço. Aqui, gente, olha a neném. Tá aqui. Olha, deixa eu ver ele ali. Gente, eu já tô deitado aqui. Já está deitado ali, ó. Aqui não dá pra ver, ele tá bem ali. Aí, gente. Agora é só esperar pra poder ir pra cesárea. Tá? Gente, tô aqui morrendo de fome, mas eu não posso comer nada, não posso beber nada. Já clareou o dia, ó. Eu tô aqui ainda sem dormir. Eu não tô com sono, gente. Eu acho que é ansiedade, medo ao mesmo tempo também, né? Aí eu tô aqui no banheiro, o Jefferson tá dormindo ali, ó. Olha quem tá aí, ó. Carol. Ela tá aí na área já. Olha aí. Ela tá dando de mamar ali pra dona Elisa. A gente tá em outro quarto. Um quartinho aqui sozinho. Ele tava no outro quarto, né? As coisas tá aí. Aí tava outro quarto, aí chegou uma outra pessoa. Daí a enfermeira passou pra cá. Isso aí. Gente, eu já tô aqui no quarto. Nossa, eu tô pálida. Tô sem comer. Mais de 10 horas. Que eu calvei a sopinha. Você não deu o que? Gelatina? A neném, gente, tá dormindo. Já se colocou ela ali, ó. Gente, aqui, ó. Eu acho que aquela ali é gelatina. Vou tentar comer aqui. Não suja a maca. O seu é o que, amor? O que já gostou também. Feijoada. Eu não posso rir, amor. Meu. Ai. A agulha saiu do lugar. Eu acho que a médica foi pegar outra agulha pra poder pôr no meu braço pra poder tomar remédio na veia, né? Que é aquele ali, ó. E eu tô usando sonda também. Deixa eu ver se dá pra gravar. Meu neném tá dormindo. Café. Eu já tenho uma levantadinha, mas mesmo assim. Já tomei banho. Minha mãe tá trocando a neném. No banho. Olha lá. Abre a molinha. Molhadinha. Minha mãe jogou fora a água ali do banhozinho. Papo ela.
Chegou no café da manhã, a Nene foi tomar leite, gente. Porque meu leite ainda não saiu. Não desceu, né, na verdade. Tomando suquinho aqui, gente, a Nene também tá tomando. Mas ela é café. A Nene, gente, não dá não. Vai ficar o chupeta, já tá cheia. Gente, a minha mãe vai embora um pouco pra descansar, né? Agora ela colocou a Elisa aqui pra não ficar de olho nela. Porque se ela começar a chorar, gente, eu não ia conseguir levantar pra pegar ela. Já tá abrindo o olho, Elisa. Elisa, já tomou banho. A vovó deu banho na Elisa. Já mamou, já rotou também. Daqui a pouco o pai dela vem aqui, gente. Já você vai ficar aqui comigo um pouquinho também. Depois a minha tia vai vir me visitar. Ela tá com o bucho cheio. Mesmo assim, ela tava chupando o dedo, gente. Mas eu vou. Né, Elisa? Ah. Elisa não queria nascer de perto da mamãe, não, né? Não queria, não. Mamãe tava indo e voltando do hospital. É. Aí nasceu com cesárea. É. Olha ela olhando, gente. Né? Ela é muito preguiçosa, gente. Muito preguiçosa. Corre. Pra poder dar leite, gente, porque meu leite é muito sonho. Mas as enfermeiras estão levando a neném pra tomar leite. O Jarvis tá comigo aqui agora, né, Jarvis? Gente, eu tinha que levantar um pouco e a enfermeira falou que eu tô com gás. Eu precisava caminhar um pouco. Eu tô caminhando aqui bem devagarinho, colocando a mão nas coisas, né, pra eu poder ir. Tá doendo muito mais. Tem que andar pra fazer um crédito no cartão. Gente, eu vou ver se a neném fez xixi. Eu já vou deixar separado aqui a fraldinha dela. E sim. E também o álcool. É, pega ali. Ah, deixa eu pegar ali. O álcool para limpar o biquíni. Este ano, o 13º salário deve injetar cerca de 200 milhões de reais na economia. Porque ela tava com soluço, gente. Quando o neném tá com soluço, pode ter feito xixi, né? Não, mas quando ela chegar. É, ela foi fazer exame, né, com a médica. Foi. Fazer exame do coração, gente. Oi? Eu vejo se ela tá com jogo. Não, mas a médica mandou a moça se movimentar. Não, movimentar não. Trocar melhor. Eu amo o jogo, troca melhor. Não, mas eu meu braço não tá aleijado, não. Ah, eu sei, mano. Aí depois você canta, então daqui a pouco eu vou deitar pra descansar. Tá bom. Aqui, gente, ó. Aqui quem chegou, a gente já fez exame, tá tudo bem. Exame. Vou ver se ela fez xixi. O tamanhozinho. Tem que ver se não tá apertando a meinha. Uhum. Abre aqui, né? Pode abrir na embaixo. Não abre tudo não, só embaixo. Existe uma discordância entre os componentes da chapa 1, 2 e 3 com os componentes da chapa 4. Nossa, meu olho é muito pequenininho pra mim dar. Dá medo, né? Boa. Olha. Tem que tirar o pezinho ali. Ah, tirar a perna, né? Parecia que ela ia ser grande na minha barriga. É. Na ultrassom mostrou que ela tava com 50 centímetros. Nasceu de 47. Uhum. Vamos tirar a perninha? Ela chupa dedo, gente. É. Ah, ela abriu agora. É, Elisa. Olha o tamanho do pé. Nossa. Mas o que é isso aqui? É, que furou pra ele. Ah, tá. Fica medindo o negócio. Ah, é. Mas muito aqui, pera. O veja só o que aconteceu, né? A gente, dois criminosos armados atacaram a atleta. Ela não tá apertando o peso dela, não. Porque tinha uma outra menina que tava ficando roxo pra dela. É? Ah, tem que ficar largando. E larga pra ela. Mas aqui é larguinho. É, Elisa. Você aí gostava de lanche, hein? Pizza. Agora eu só tomo leite aqui pra essa né? Gostava de um fast food. Agora eu só tomo leite.
foi abordada por... Aqui, gente, eu vou ver se ela fez xixi. Porque ela tava soluçando, eu falei pra vocês. Eu separei aqui, acho que é janela, né? Isso. Eu tenho que se virar aqui. Doenzo, gente, minha mãe me ajudou bastante. Mas é que ela tá cansada e ela foi embora. Ah, ela fez xixi, eu acho. Fez? Vou ver aqui. Tá. Tá lançando a criança com o pneu aqui. Trocando. Já limpei ela, já tô na casa. Joguei ela no biguinho. Ela tá com fome. Gente, já troquei ela, a pediatra veio aqui pra examinar ela. Aí a pediatra foi esquentar o leite dela, pra ela mamar, que já deu 3 horas, né? Aí eu tô deixando ela por enquanto aqui no peito pra poder estimular descer o leite, né? E ela tava com cocôzinho, gente, preto, né, amor? É, a mãe falou que é assim mesmo, que é normal. É coisa de parto, do útero, ah, sei lá, gente, alguma coisa assim. Gente, ela mamou um pouquinho, mas não deixou nada, né? Porque eu tô quase nada ainda aqui. Aí ela tá quietinha agora, daqui a pouco a enfermeira vai vir aqui pra poder pegar ela pra dar leite. Vem aqui no arroz. Gente, olha, a comida chegou já, o almoço. Beterraba, banana, arroz, feijão, carne. Eu acho que é abobrinha aquilo ali. Quer abobrinha, né? Quero, eu como tudo. Aí tem suco ali, a neném tá dormindo agora. Aí é saladinho, porque o Vete pega. É isso. Esse aqui, depois você... Vou comendo mais, né? É. Gente, não comi tudo, que eu não quis. Minha barriga começou a doer. Mas eu comi bastante beterraba. Comi carne, abobrinha, tinha arroz, feijão. Banana eu não quero comer, não. Nesse calor vai dar uma dor de barriga em mim. Já tô com dor de barriga, já tô com dor de barriga em mim. Daqui a pouco eu vou levantar a gente daqui de novo, da cama. Da cama não, da maca. Vou ficar um pouquinho de pé. Aí não vou querer mais isso aqui, não. A comida do Jefferson era igual o meu. Mas tinha mesmo que comer, gente. Aí veio suco, água. E o Zé tá me ajudando a descer. Gente, eu consegui descer, o Zé me ajudou. Aí eu vou tomar isso aqui, eu acho que é suco de maracujá. Água. Porque ela só tá como visitante, o Jefferson tá como acompanhante. E eu estou aqui tomando água pra poder tratar o corpo, pra poder também ajudar a dar leite, né? Olha. O Jefferson me jogou pra fralda, a gente trocou a fralda minha. Eu tô usando a pessoa. É tipo uma sorvete, né? Mas é fralda. Aí ele me ajudou na mão. Tem que ajudar, né? Porque eu sozinha não dá, não. Aí eu tô tomando água, gente. Gente, acabou de chegar o cafezinho da tarde. Café com leite. Eu queria aproveitar essa questão cultural. Se o Fernando Diniz vai voltar para o Maracanã hoje à noite.
sua saúde. Que gente, eu vou jogar o Kim no biguinho dela. Gente, eu pus a roupinha nela, eu pus isso aqui, ó. Só uma calça. Vou deixar ela de bodinho por enquanto, tá? Olha lá. Tá calor, né, gente? Aí depois eu ponho uma macacãozinho nela. Aí vou pôr uma cobertinha assim pra ela não ter soluço. Já está pondo a roupinha nela, gente. Já está sendo mais rápido que eu. Rápido, é assim mesmo? Ou tem que tem que pôr mais o peso dela pra ir. Gente, colocar só a roupinha nela, eu coloquei o laço também. Ela tá mamando, né, Elisa? Tô aqui deitada, gente. Só consigo amamentar ela deitada. Chama novelinho, né, você ali? Olha, gente, como que é lá fora. Aqui é muito calor aqui no quarto. Olha. Aqui tem um negócio de lavar a mão, torneira. Meus amores, eu vou tomar um banho agora, tá? Pra eu poder não precisar tomar banho amanhã. Porque amanhã eu vou ter alta. Amanhã eu vou pra casa já. Gente, eu separei essa aqui pra eu poder usar. Um pente pra poder pentear no cabelo. Eu não vou lavar no cabelo, tá? Só vou passar o creme e vou pentear. Aí tem um desodorante, um sabonete líquido, o creme de cabelo e o creme de corpo. Aí aqui tá a toalha. E eu vou estar com a camisola de amamentação. Tá bom? Porque o que eu tô usando aqui, gente, é pijama. Olha. Meu pé ainda tá um pouquinho inchado, né? Mas logo, logo desinche. Gente, eu coloquei a camisola. Tô usando fralda, também já me ajudou um pouco. E a neném tá no quadro de árvore, só não, né? Ela só fica quietinha se tiver no quadro de árvore. Ela está acostumando ela assim na casa, não vai ver isso, ó. E acabou de chegar, gente, esse chazinho aqui pra um pijama com um bolachinho. A minha já vai comer já já. A gente já tá tomando banho, eu tô aqui com ela, gente, aqui tá fazendo muito calor. Ela quer ficar só no colo aqui. Que gente, eu vou comer agora, tá? Já dei meu pra neném. Agora eu vou comer. Gente, tô aqui deitada. Já se trocou a neném já. Tava dormindo, ela mamou. Um pouquinho no peito, dormiu, né? Acordou, já só foi ver se tava. Já fez xixi, ela tava fazendo, né? Tava sequinha, mas aí começou a fazer na hora. É, né? Aí trocou ela. Aí eu vou dar uma pra ela. Daí ela, irmão.